ídolos do esporte, técnicos, gestores, empresários e profissionais da mídia esportiva de Londrina prestigiaram o evento. A TV Tarobá apresentou as mudanças e todos aprovaram. Londrina hoje vive um momento muito, muito interessante com o esporte, né, o futebol em especial. Nós temos uma Copa do Mundo se aproximando, daqui a pouco as Olimpíadas e tudo aquilo, né, que acaba despertando. Então acho que é um momento apropriado, muito adequado e evidentemente aproxima ainda mais a TV com a cidade. E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Júlio Sodré e eu estou aqui para te dar um recado. Tarobá Esporte vai entrar no ar no dia 1º de julho, próxima segunda-feira. O Tarobá Esporte será apresentado e produzido pelo jornalista Júlio Sodré. O programa terá 15 minutos de duração, com linguagem objetiva e descontraída. A gente está trazendo um programa de esporte para essa emissora de sinal digital que é a Tarobá, e é um programa feito em Londrina. Isso é muito importante porque eu acho que desde que a Tarobá começou, ela tem aquela preocupação de sempre estar perto da comunidade, sempre estar perto de quem está precisando de um espaço. Então, assim, a ideia é estar perto do pessoal com um formato de esporte, com uma linguagem jovem, que hoje a gente vê que o público está querendo uma linguagem jovem, né? E a gente está tentando trazer essa inovação com linguagem jovem, com bom humor, para o telespectador. Essa é a nossa ideia e isso é o Tarobá Esporte. O esporte amador e o profissional de Londrina e região agora terão mais espaço na televisão. A emissora, que já tem o maior número de produções que falam de Londrina, agora põe sua marca em um novo nicho de mercado. Aumenta o engajamento da comunidade, da sociedade, porque é mais um canal cobrindo o esporte de Londrina. Você não pode perder, vai estrear no dia 1º de julho, segunda-feira. O programa é de segunda a sábado, sempre na hora do almoço, meio-dia e 40. É o horário do almoço, horário que você senta no sofazão ali, descansado, vai lá, acompanha o jornal meio-dia e 40, Tarobá Esporte, coladinho com o jornal Tarobá.